bom? Comecei o vídeo hoje um pouquinho diferente, ó. Tomei um banho agora. Como vocês viram, já tomei meu café, já treinei. E hoje amanheceu um dia bem nublado e friozinho. Por isso que eu estou com essa roupa. Então já tomei um banho pra lavar o cabelo. Pra assim secar meu cabelo, né? Eu pego gripe muito rápido. Eu sou uma pessoa que, nossa, se eu sair com o cabelo molhado no vento, já... No outro dia eu já tô espirrando. Bom, vou começar mais um vídeo aqui no canal, então, com vocês. Agora eu vou fazer... passar um protetor solar. Mesmo que o dia esteja nublado e frio, eu continuo passando protetor, porque é muito importante. Não deixo de passar, mesmo nos dias mais frio. Então eu vou passar aqui, meu cabelinho está molhado. Eu vou secar ele, gente. Não vai ter jeito, vou ter que secar, porque, né? Eu não gosto de secar o cabelo quando... Tô em casa assim, lavo à tarde, sabe? Ou de manhã, igual hoje. Mas, quando está um tempinho mais frio, eu prefiro dar uma secada. E hoje está o dia inteiro com barulho nos vizinhos, porque estão reformando algum apartamento. Amores, já sequei o cabelo, ó. O cabelo está sequinho. O dia tá bem gostoso hoje. Eu adoro o tempo assim, mais nublado, tempo mais fresquinho, sabe? Que hoje a gente tem que colocar uma blusinha de frio. Eu adoro mesmo. Nossa, já penso num cafezinho, num bolinho de fubá. Eu sou dessas, que fica já pensando no café da tarde. É, bom, gente, hoje eu vou organizar o apartamento, vou dar uma limpada, preciso fazer várias coisas. E eu vou mostrar pra vocês como vai ser meu dia. Então, se vocês gostam de vídeo rotina, já deixa seu like. E se você for novo por aqui, já se inscreve no canal pra vocês ficarem bem pertinho de mim. We'll be right back.
pronto, acabei de descer as cadeiras daqui da mesa, né, para mim, que eu limpei o chão. Eu passei um aspirador, gente. Mas olha o meu chão, eu não passei pano. Só um aspirador mesmo para limpar, tirar a poeira, né? Eu passei faz 2 dias um pano no chão e tá bem limpinho ainda. Então hoje eu decidi não passar. Eu passei um aspirador aqui também no tapete, ó, ficou bem limpinho. E o meu piso, ele é muito bom, gente, por conta disso. Ele não mostra sujeira, vocês estão vendo? Ele fica brilhando, ó. Parece que eu acabei de passar pano, mas não. Eu só passei um aspirador mesmo e tá ótimo. Gente, já terminei de fazer tudo em casa. Agora eu estou indo na minha manicure, porque preciso fazer as minhas unhas, ó, fazer manutenção. Já faz mais de 30 dias. Nessa outra mão, já aconteceu até um acidente aqui, ó, no meio. A unha já até saiu. É bem raro acontecer isso, mas quando acontece é porque fica muito tempo sem fazer. Bom, estou indo, estou com a minha máscara aqui, ó, porque eu tive que descer com ela, que aqui no condomínio é obrigatório agora também usar máscara, né? Tirei agora aqui no carro, tô levando álcool em gel. Atendimento, uma pessoa por vez. Com todos os cuidados, tem uma pausa boa pra ela dar tempo dela higienizar as coisas, higienizar os lugares. Gente, cheguei em casa e olha o que estava me esperando. Esse bolo, postei em detalhes lá no meu Instagram. Recebi ele, que delícia. Ele é de Kinder Bueno, gente. Olha que delícia. Eu comi um pedacinho, o Matheus comeu outro. E é super legal o jeito que ele fica assim, sabe? Eu vou postar no feed lá no Instagram, quem quiser ir lá dar uma olhadinha. Mas é super legal. Vou ver se eu consigo colocar aqui também. Mas olha isso. Ele é pequenininho, gente. Mas ele tem 1 quilo de bolo aqui. Vocês têm noção disso? Uma delícia, né? Eu fui fazer minhas unhas, ó. Minhas unhas já estão feitinhas. Olha que lindas. Vou mostrar pra vocês. Fui fazer minhas unhas, gente, hoje, finalmente, graças a Deus. E olha isso, que cor linda que eu passei. É um lilás, bem fofinho. Eu tô muito numa vibe corzinha clean, sabe? Cor mais clara, as corzinhas assim. E aqui a gente fez uma filha única mais brilhante, ó. Passamos um brilho e eu achei que ficou super lindo. Aí eu aproveitei e fiz os pés também, a unha da mão e dos pés. O pé, eu passei a mesma cor. Meu chinelo é de brilho, gente. Olha isso. É do meu casamento. Eu amo esse chinelo. Eu só uso ele pra sair mesmo, assim, quando eu vou fazer as unhas. Que daí eu quero ir com um chinelinho mais bonitinho. E eu passei a mesma cor no pé e na mão. Eu amei. É uma cor da Impala. Não vou lembrar agora o nome, mas é linda. Bora fazer uma jantinha agora, gente. Peguei tudo que eu preciso, porque hoje a nossa janta vai ser um pouquinho diferente. Uma coisa que eu nunca faço é eu tô morrendo de vontade de comer torta de frango. Então, à tarde eu já cozinhei o frango, já temperei. Ele tá até frio porque eu deixei na geladeira. Está aqui prontinho já, nessa Tupperware. E eu já peguei tudo que eu preciso. Peguei óleo, peguei ovo, fermento, queijo ralado. Aí eu peguei esse queijo mussarela também. Trigo e leite. Eu vou deixar para vocês, na descrição do vídeo, a receita completa. Ingredientes aqui, ó, no liquidificador. Só falta o sal, gente. Vou colocar só um pouquinho, ó, porque já tem o queijo, né? Então, só para bater mesmo. Não coloquei o fermento. O fermento vai por último. Ó, gente, eu vou mexendo assim, ó. É o que fica grudadinho aqui do lado, sabe?
porque sempre fica, né, grudado, pelo menos no meu liquidificador fica. Então eu tenho que sempre fazer assim, eu vou parando pra daí dissolver tudo. Aí eu volto a bater de novo. Gente, depois que eu bati no liquidificador todos os ingredientes, eu coloquei o fermento e tô mexendo na mão mesmo. Não vou bater no liquidificador. Aí se você quiser ir provando pra ver se tá bom de sal, pra ver se tá gostosinho, né, a massa, aí você pode ir provando. Gente, o meu frango já está temperado, mas como eu fiz ele à tarde, ele já está até frio, né? Então eu vou dar uma esquentada nele, porque eu vou acrescentar agora o milho, que a gente gosta muito de milho. Então eu vou colocar uma latinha de milho, já tinha aberto ela, e jogado a aguinha. Além do milho, eu vou acrescentar 2 colheres de requeijão, gente. Metade da massa aqui na forma untada com óleo e trigo. Aí agora eu vou acrescentar o frango. É só colocando, gente. O frango tá bem molhadinho. O cheiro tá bom, hein? Tá bom, amor? Tá uma delícia. Nossa, eu tô com muita vontade de comer torta. 2. E é uma refeição super rápida também, gente. Então é super fácil de fazer, não é difícil. Se eu consigo, você consegue. Pode ter certeza disso. Tá escutando, né? Se você tiver catupiry aí na sua casa também, pode colocar. Eu não ligo pra catupiry. A gente sempre usa requeijão mesmo. Gente, essa torta é bem simples. É uma torta bem fácil. Não tem segredo nenhum. Ó, que delícia, gente, ó. Agora, gente, é só acrescentar o resto da massa que a gente bateu. Fiz só uma receita, gente. Olha isso, deu bastante, hein? Torta pra caramba aqui. E eu vou colocar um pouquinho de queijo por cima, tá? Como a gente gosta bastante de queijo, né, amor? Uhum. Esse é o toque especial da torta. Aí eu vou pôr um pouquinho de queijo assim, ó. Bem pouquinho mesmo, não é muito. E um pouquinho de orégano. O orégano eu acho que dá, nossa, uma diferença. Um cheirinho de pizza, parece. Mas não é pizza, é torta. Eu adoro o cheiro de orégano. Aí agora é só levar no forno. O forno já está pré-aquecido, ó. Tá bem quente. Vou programar 35 minutos, gente, porque daí eu vou dando uma olhadinha. Gente, sentei aqui um pouquinho agora no sofá pra esperar a torta. Na verdade, eu vou lavar a louça, né? E pra falar pra vocês que essa torta, ela é super fácil, super rápida também. Não tem segredo. Eu fiz só uma receita, não fiz duas, mas se você quiser fazer uma forma bem grande, você acrescenta em dobro os ingredientes. Eu vou deixar na descrição do vídeo a receita pra vocês, tá? Não tem segredo nenhum, gente. É bem facinho mesmo. Se eu consigo, vocês conseguem. Pode ter certeza. E agora eu deixei 35 minutos programado pra mim dar uma olhadinha. Porque o meu forno, ele é bem forte. Ele assa até demais. Então eu tenho que ficar olhando. Então eu programei pra 35 minutos. Mas se o seu forno for tão forte, você coloca 45 minutos, tá? Gente, a minha torta ficou pronta. Olha isso. E viu? Deu certinho os 35 minutos. Falei pra vocês que meu forno é muito bom. Olha, meu Deus, o cheiro aqui em cima tá super durinha por conta do queijo, ó. Então, é porque o queijo deixa mais durinho depois que você vai lá no forno. Então tá bem crocante. E a massa ficou, ó, bem macia. E tá maravilhosa. Gente, só tô salivando de fome. Tô morrendo de fome. O Matheus já pegou dele também. E eu vou jantar agora porque essa torta ficou maravilhosa. Só queria deixar registrado aqui, gente, que olha isso. Comemos metade da torta praticamente. Ficou uma delícia, ficou muito boa. Não imaginava que ia ficar tão gostosa. O Matheus amou também. Em cima ficou bem durinha, sabe? Crocante. Por conta do queijo parmesão que eu coloquei por cima. Ficou uma delícia. Nem deu tempo de gravar como tinha ficado antes. Gente, estou aqui no sofá com meu pijaminha. Cara lavada já. Já estou morrendo de sono. Gente do céu, eu tô com muito sono hoje. Meu olho tá até murcho, olha, tô até com olheira aqui embaixo já. Agora são 11h30 da noite. O Matheus já tá deitado, já tá dormindo. Eu fui tomar banho, fui, né, fazer minhas coisas. Eu ia ler um pouquinho antes de dormir o meu livro, mas
Não estou aguentando. Então amanhã cedo eu leio, eu acordo cedo e leio. Normalmente a gente tá dormindo mais cedo, a gente tá deitando 10 horas, a gente já tá deitado. Então, para nós isso daí é cedo, porque antes a gente dormia tipo meia-noite, 1 hora da manhã. Principalmente eu, ficava até tarde trabalhando, editando vídeo. E agora não, agora eu tô dando prioridade para dormir muito bem, para acordar mais cedo. E eu já vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu tô morta de canseira, gente. Morta, acho que minha voz nem tá saindo direito mais. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Já deixa seu like se vocês gostam de vídeo rotina. Se inscreve no canal se você for novo. Um beijo, meus amores. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.